meus amigos e amigas. A Honda RC211V é uma moto de corrida 4 tempos da HRC, desenvolvida em 2001 para substituir a 2 tempos NSR500. Competiu nas temporadas de 2002 a 2006, conquistando 3 títulos nesse período, 2 com Rossi e 1 com Nick Hayden. Seu motor é um V5 com 998 cilindradas, chegou a incríveis 240 cavalos e velocidade máxima por volta de 350 km por hora. Alex Barros também pilotou ela, 4 provas em 2002. As outras provas desse ano ele pilotou a NSR500. E nas temporadas de 2004 e 2005 ele pilotou a RC211V. Um grande projeto, pois teriam que andar mais que as incríveis 500 dois tempos.